No dia 20 de janeiro de 2016, eu criei um canal no YouTube. E essa foi a pior decisão da minha vida. E agora eu vou corrigi-la. Finalmente está tudo pronto. Terminei minha máquina. Depois de todas as merdas que eu fiz no passado, finalmente eu posso corrigi-las. Meu maior erro foi ter criado o meu canal no YouTube. Todas essas merdas que eu fiz, essa vergonha que eu passei, agora deixarão de existir. Pois eu voltarei no tempo, no meu primeiro vídeo. E vou impedi-lo. Assim não haverá canal e eu não vou mais passar essa vergonha na internet. Então, é hora de começar. Isso! Tá dando certo! Tá energizando! Droga, melhor ir pra esteira de velocidade rápido. Ótimo! Os liberadores de energia estão soltando as partículas. É, eu senti isso. Acho que agora eu consigo ser rápido bastante. Para de ativar o portal. Tá, agora só basta eu correr. Vamos lá, vai. Vamos lá. Vai. Caraca, tô pegando velocidade. Nossa, isso é como se fosse um túnel do tempo. Que maneiro. Espere, eu acho que eu consigo ver lá na frente o erro. Ah, hora de consertar o futuro. Galera, beleza? Aqui é o Game Nerd. Sejam muito bem-vindos ao meu primeiro vídeo. Isso mesmo que vocês acabaram de ouvir. Meu primeiro vídeo, galera. E no primeiro vídeo aqui eu vou estar trazendo minigames, né? Que eu acho que é um assunto que todo mundo que joga Minecraft gosta de minigames, né? Porque jogar Minecraft Survival, bom, jogar Minecraft Survival não é tão legal assim. Quando eu achar a partida, eu volto. Ok. Ué? Mas quem é você? De onde você veio? Gamer Nerd, eu sou você, do futuro. Escuta, eu vim pedir que uma catástrofe aconteça. Nesse momento você está gravando um vídeo para o YouTube, e eu vim pedir ele. Mas por que, cara, você veio impedir meu vídeo? Pô, o maior sonho era ser YouTuber e você tá vindo aqui para impedir que eu faça isso? Sendo que você é eu. Você não entende. Nos seus primeiros vídeos você vai se divertir gravando eles, mas... você vai fazer uma bosta tão grande, mas tão grande, que você vai ser zoado pela eternidade. Você vai continuar com o seu canal.
e todos os seus amigos vão te zoar. Você vai entrar em depressão de tanta zoação explícita que você vai sofrer dos seus colegas por causa dessa bosta mitológica que você está fazendo. Por isso eu vim impedir que esse futuro aconteça. Um dia você vai assistir Piratas do Caribe 5 no cinema. E depois vai ter a ideia de fazer um terceiro vídeo do Silent Mary. Aí você vai parar com o seu canal por quase ou mais de 3 meses, não me lembro. E depois você vai decidir voltar com o seu canal e você vai começar a ser zoado pelos seus amigos. Eu vim impedir isso. Espere, antes que você impeça, que data que vai sair o Vingadores Guerra Infinita? Em 2018. E o que acontece no final? Bom, eu não posso falar isso, porque spoiler é coisa de gente que não serve para ser humano. Agora chega de conversa. Hora de acabar com essa catástrofe. Eu trouxe esse comando de bloco roxo, que é na versão que você está jogando ainda não existe. Mas ele vai resolver tudo. Só tenho que digitar o código aqui e tudo acabará. Não se preocupe, isso não vai doer. Pronto, digitei. Só apertar o botão Enter e tudo isso chegará ao fim. 3, 2, 1 e... Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa um like, se inscreve no canal. E galera, eu voltei com o canal, infelizmente, pro azar de vocês. Eu postei um vídeo mais cedo explicando, né, por que eu tinha ficado parado, essas coisas. Você se inscreve, deixa o like, compartilha o vídeo, mostra pros seus amiguinhos que também gostam de Minecraft e que também são zoados porque provavelmente já tiveram um canal de Minecraft também. Galera, falou e fui!